conversar com o preletor da noite, pastor Jean Porto. Pastor, veio lá de Curitiba e trouxe uma palavra que, na verdade, foi toda modificada por Deus nessa noite. É mais uma surpresa. Como nós vivemos na dinâmica do Espírito, é Ele que orienta e cabe-nos a obedecer. Hoje nós chegamos ao momento da palavra e abrimos a Bíblia em Atos 2 sobre o que pregaria. E quando eu abri, claramente veio um sentimento, uma voz muito forte dizendo assim, ó, se você pregar aí, você vai sozinho. Eu não quero que você pregue sobre isso. Aí mudamos então a mensagem, pregando sobre Jeremias capítulo 25, verso 9. Deus chamando o rei Nabucodonosor de seu servo. E também lemos Salmos 89, verso 20. Deus chamando o rei Davi de seu servo. E pensamos nesses dois grandes monarcas, nesses dois grandes reis, mostrando algumas semelhanças interessantes que, de forma marcante, contundente, uniu a história dos dois. Mostrei que eles são chamados de servos, mostrei o quanto a Bíblia fala sobre eles, quanto a história secular até hoje os referenda. E depois, pensamos mais numa última característica, é que Davi saiu do pasto e foi parar no trono. Nabucodonosor foi o rei que saiu do trono e foi parar no pasto. E nós trabalhamos com os degraus de subida e de descida. E no final mostramos que nem Davi tem condições de nos ensinar a sair do pasto e chegar no trono. E nem Nabucodonosor tem condições de nos ensinar a sair do pasto e chegar ao trono. Mas Jesus de Nazaré, que não precisava ter deixado o trono, veio ao pasto, nasceu numa manjedoura entre animais, só para nos ensinar como é que se sai do pasto, como é que se chega e como é que se permanece. O mais importante é permanecer no trono. Foi essa a mensagem que Deus mudou para que pregássemos para a glória dele. Pastor Jean Porto foi esperado, querido também pela Comadesp, mas uma palavra muito pertinente não só aos jovens, à mocidade, mas a toda a igreja. E também aquele que não conhece a palavra, ao visitante, aquele que veio ao congresso. Isso também é muito precioso, uma palavra que alcançou todos os corações. Pastor Marcelo, pastor Josias, presidente do campo, o receberam com muita alegria, toda a Comadesp também. E embora essa palavra já foi tão rica, mas deixa sua mensagem a essa igreja, a esse ministério e a Comadesp pelos 25 anos. Fabíola, quero agradecer mais uma vez de todo o coração o pastor Josias, homem abnegado, servo de Deus, pastor Marcelo. Quero agradecer todo esse campo, toda essa igreja pela acolhida, a receptividade tão carinhosa. A gente se sente extremamente privilegiado de estar aqui, recebido com tamanho calor e afeto peculiar desta igreja. É a segunda vez que estamos e privilégio ter poder ter ministrado nesse congresso abençoado de jovens. A minha palavra é exatamente esta: o orgulho, ele teve o poder de transformar anjos em demônios, mas a humildade, ela tem o poder de transformar homens em anjos. A humildade precede a honra.